E o seu nome? Meu nome é Gino. Vem comprar ovelha? Apelido é Arroz. Arroz, né? É. De onde, Arroz? Eu sou do Salão. Ah, Salão, tá certo. Vem comprar ovelhinha? Eu trouxe umas ovelhas do meu amigo. Ah, tá certo. Um reboquinho ali. Isso. Valeu, Arroz. Valeu. Pronto. Aqui é o lugar de você comprar o carneiro gordo, a ovelha, o bode. É em Senador Rio Palmeira. É a cultura do sertanejo, do Nordeste brasileiro. Olha ele aí. 800. 800? É. Tá certo. Mas já negociou hoje? Já. Tá certo. Muito bem. Ovelha com dois borreguinhos. Tá certo. Valeu, meu irmão. Bom negócio, viu? Na hora, obrigado. Valeu. Tem muita ovelha hoje aqui, Senador. Hoje tá caro. Tá caro hoje? E você tá comprando? Tô dando uma olhada aqui pra comprar, mas tá meio salgado o preço. Tá salgado, né, rapaz? Tá. Mas tem muita ovelha hoje, né? É, tem bastante. Olha o seu nome? Fernando. De onde? Carneiros. Ah, de Carneiro, né, Fernando? Bom. E de Zé Mãozinha. E é? Conheço, sim, Zé Mãozinha. Sei quem é. É, tem muita ovelha. Valeu, viu? Valeu. É a cultura do sertanejo. E aí, Ademir Luxúria? Ô, meu patrão. Negociou hoje? Graças a Deus. Ah, Ademir Luxúria, pessoal. Toda feira está aqui, ó, vendendo bode. Fecha o negócio, fecha o negócio. Irmão. É, né, Ademir? Você tem ovelha hoje a partir de quanto, Ademir? Bode? A prova é todo o preço para o lugar aqui. Já que o preço é lá embaixo. Mas você descolou já hoje? Graças a Deus. Acabei de vender outro novo. Coisa boa. Já vendi, mas já me diga uma coisa: você trouxe quantas ovelhas? Eu já trouxe 12. 12, né? Aí comprei 6. E bode, trouxe quantos? Não, bode é meu primo aqui, né? E é. Bode dá. Mas já negociou, tá de bom tamanho. Graças a Deus. E o alô do menino, vai lá. Falou pra galera do Rio de Janeiro aí, os parceiros aí, meus irmãos, família. Aê, valeu, Ademir, vai cuidar do seu trabalho. Aqui é a cultura sertanejo, pessoal. É vendendo ovelha, comprando ovelha, bode, vendendo bode, comprando cabra de leite. Não deixa de comprar não. É. Não deixa de comprar não. E a senhora, tudo bem? Tudo bem. Tá comprando um bode? Tô comprando um bode. É, muito bem. O ramo do sertanejo é esse, né? É isso mesmo. É. Tá bom, seu nome é? Maria. É de onde? Furna. Ah, da Furna. Tá bom, Maria. Muito bem. Negando as ovelhas, tá negociando com ela, né? Ô, meu patrão, vendendo um bode é Dona Maria da Furna. Ô, Maria da Furna, e a diferença tá de quanto aí, negão? Dona Maria da Furna tá a diferença de 20 reais só, homem. Não, Dona Maria, agora aí também. Não, meu irmão, tem que passar também pra pagar e tudo. Ô, negão, não tem como enxugar não aí, rachar no mês os 10 contos, esses 20 contos. Era 300 bode, eu já baixei pra 280. Tirei 20 pra ela de pancada. E agora, Dona Maria? E agora eu dou 250, aí ele... Tá longe. 270, tá longe. É. É, não, 280 que ele quer. Então, 280. Então, nesse caso, a diferença tá de 30. É de 30, é. É. Ela é sabida demais. É sabida, é. É, não. E aí? Ei, mas o bode, qual é o bode? Esse aí? É o bode quase. Não, esse bode é bonito, mano. É, quilos, né? É um bodão bonito desse, ó. Chega a estar aqui cochilando. Cochilando, né? Compra um bode, mãe. É, rapaz, mas tá. Esse bode aí a senhora joga no cercado, dá uma palminha aí, daqui a pouco ganha dinheiro. É, né? Lógico. Ah, bem. Vamos fazer ao vivo pra gente ver na televisão de noite. E é, né? É, eu vou deixar mais o cartão aqui pra senhora ver lá. Nunca viu, não, foi? Não, vi não. Oxente. Vou deixar aqui o cartão, peraí. Aqui, ó. Cultura do sertão, ó. Pronto. De noite, manda o menino estar lá na televisão, no YouTube. Tá bem. Pronto. Olha, olha do negão aqui. Negão, o rapaz aqui, ó. Sim, fechou o negócio. Vou fechar o negócio, né? Eita, tudo bom, irmão? Fechou o negócio. Seu nome é? Claudevan. Claudevan, já viu os vídeos do canal? Já. Oi, tá vendo? Valeu. Claudevan, um abraço, viu? Outro. Valeu, Maria. Bom negócio. Obrigado. E desejo boa sorte pro seu bode, viu? Obrigado. Ô, negão, olha, foi feito, viu? Foi feito, aí, graças bateu a Deus. Bateu o martelo, graças a Deus. Já arrumei o dedo do café. Pronto, porque valeu. Tava batido sem café hoje. É, mas descolou hoje, foi, negão? Descolei no nome de Jesus. E os meninos, veio lá ainda? Veio direto, vixe, Maria. E é? É, homem.
lá no Ribeirão, Maceió, São Paulo, todo mundo tá vendo a gente. É. Muito obrigado, meu filho. Trouxe quantas ovelhas? Eu já trouxe 10. 10, né? Foi. E descolocou, vendeu quantas já? Já vendi as 10 ovelhas, tá só os bodes. É uma coisa boa, então foi bom, rapaz. E Demiro Júnior tá ali, só acompanhando o movimento. Eu já comprei. Já vendi, tá bom demais. Ah, valeu, pessoal. Valeu, boa sorte aí. Valeu, vocês. É, mano, valeu. Nas feiras, negociando os animais. É bonito. E aí, Claudinho, e como tá hoje? Tá bom. Negociou? Negociei, mas tá mole. Tá devagar, né? Nossa, aqui amoleceu hoje. E foi, né? Foi. Não tá mais nem que tava, não. Mas você descolou? Descolei, graças a Deus. Pronto. Deu pra descolar, graças a Deus. Trouxe quantas ovelhas? 12. 12, né? Isso. É. Mas vendeu quantas? Vendi 5. É já um lado, né? É um lado, é. É um é lado. Maneiro. É. Trabalhando, né? É. Aí tu tem ovelha aqui a partir de quanto? De 300. Essas aí? É. A partir de 300, essa aqui aí. R$300, né? Tá bom. Claudinho, desejo boa sorte aí. Bom trabalho, viu? Pra você também. Mandar um alô aqui pro Rogério, do Boqueirão ali. E é? É o nosso amigo Rogério. Certo. E outro alô aí pro Zé Creano aqui da Serrinha, bem dizer, né? Ah, ele vê. Ele vê tudo. Ele já falou pra mim que tá... tá ligado. Tá ligado nisso aí. Abração, viu? Mandar outro alô aí pro Zaú Vaqueiro, lá da Forja de Cima. E é? Zaú Vaqueiro, é. Abraço, Zaú, do amigo Claudinho. Valeu, né? Valeu. Valeu, vamos lá. Aqui, ó, o carneiro bonito. Você pretende comprar ovelha, carneiro, cabra de leite, cabrito, bode, venha pra cá. Olha, pessoal, aqui, ó. Carneiro. É um carneiro pra mais ovelha, hein? Olha. Um carneirinho, né? Tudo bem? Tudo bom. Tá vendendo? Tô. E trouxe quantas? Trouxe 37. E vendeu quantas já hoje? Eu já vendi já 26. É um lado. É um lado bom já. Né? O teu nome? Gildinho. É Gildinho. É de onde, Gildinho? Assinador mesmo. Assinador, é mesmo. Tu tem ovelha aqui a partir de quanto, Gildinho? É? A partir de quanto? Tem 200, 600, 300. Tem todo preço. Essa aí é quanto, Gildinho? Essa aqui é mais de 450. É um borrego, 450. Tem muita ovelha hoje aqui em Senador Rui Palmeira. Aqui é o lugar certo de você comprar e vender, pessoal. Vim do sítio para comprar uns borreguinhos, para fazer borrego. E o seu nome? Meu nome é Alane, aquele lá do d'água, lá da segunda lá. Ah, foi mesmo. É. Ó, compra a Eldinho aí, ó. Ele é bom negócio. Só no meio da feira do feijão. Fui olhar o preço do feijão, o feijão tá muito barato. Tá barato, tá quanto feijão? 250 feijão carioca. O saco? Sim, 250. Ué? Tá barato mesmo. Tá barato. Ah. Valeu. Aí hoje diz, o povo diz que o povo não trabalha. É o que o povo trabalha, aí o que vai vender não tem preço. Não tem preço. Não tem preço. É. Mas é mesmo. Valeu, um abraço, viu? É, muito obrigado. Isso aqui? Sim. De 450, viu? Uhum. Tô vendo. 450, é? Tem pequeno, não? Tem dois pequenos. Quanto é os pequenos? Pega aqui, olha aí. Ô, galera! Ao vivo. Ao vivo e a cor. É. Mas é rapaz aqui, ó. Vem lá, pô. 300 conto o bode. Não, é o borrego. É amarrando, né? Não, borrego. Quanto esse borrego? 300 conto. 300 reais. E teu nome? José. É de onde? Candunda. Andunda, valeu, José. Falou. Olha os homens aí na área, né? É. Tudo bom? Tudo bom, né? Vem comprar ovelha. Nós compra e vende. Compra e vende, né? É, compra e vende. Aí teu nome? Valmir. De onde? Daqui de Senador, só que eu moro no sítio Bom Sossego. E é? É. O ramo é esse? É, o ramo é esse, toda feira. Abraço, amor. Obrigado. Ah, valeu, vamos lá. Aqueles dois lá. Só respeito aqui, galera. Pessoal. Bom dia, meu amigo. Como é que vamos? Tudo bem, e você? Na luta, né? Na luta, trabalhando, achando bom, né? Vendendo porquinho. É sim. Ganhando dinheiro. Ganhando dinheiro. E o seu nome? Florencio. Florencio de Sergipe. Sergipe. Vai pesar o porquinho, é? Vamos pesar o bichinho. Ligar ali a balança ali pra pesar o bichinho. É. Dá quantos quilos esse porco aí? Uns 45, 47 quilos. 45, 47, né? Já tem a balsa, né? A basinha, né? É. Na luta, como sempre. Cadê os porcos? Tô ali, não. Trouxe quantos? Trouxe 7. Já é um lado, né? Isso. E vendeu? Ainda não. Hoje também devagar. Mas tá cedo. Tá cedo ainda. Iniciando agora, com certeza. É, aí teu nome? Zanildo. Ô, Zanildo, e os meninos veem ainda lá o vídeo?
Vê, sim, toda semana, tá assistindo lá. E é? Besouro do gado, que eu tô na toalha, tô na pirâmide do gado. Mas... Besouro é bom. Besouro é bom. Bom. Meu amigo, meu vizinho. É. Bom, né? E é vizinho? É. Coisa boa. Boa. Tá certo. E aí, pessoal, tudo bem? Bom dia, né? E você, tudo bom? Tudo bom, meu pai. Tá comprando um porquinho? Tô dando uma olhada aqui nos preços, no peso, tá pegando a base. Isso. É isso aí. Seu nome? Antônio. De onde? Senador. Ah, do senador. Tá certo. E você, na luta? Dá uma olhada aqui, né? É, uma olhada. Aí você é daqui da região? Sou senador mesmo. Ah, senador. Aqui. Essa feira é muito bonita. Inclusive, essa feira não é de agora, né? Muitos anos que existe. É das melhores feiras de animais. É. Senador do Palmeiras. Realmente. Verdade. Seu nome é? Nego Massu. É o Nego, valeu. Cadê o rapaz para nós pesar? Quero mostrar aqui. É onde? Brilho, tá? Mora em Minas. E é? Eu esqueci agora o nome do lugar lá que ele mora. Da região. Da região, mas ele é seu fã. Ele acompanha? Acompanha. Então a gente agradece, todo né? O seu aqui, ele tá. Os nossos conterrâneos, pessoas que saem do seu natural, vai para outro lugar, né? Que vê os amigos. É isso. Um abraço para você, Jet. Valeu, obrigado. Olha, o pessoal vai pesar agora, menino. Vamos mostrar aqui. Vai pesar agora o porco. É, vamos ver. O rapaz falou que dá quantos quilos? Passa 45. Pronto, 45 quilos. Vamos ver se vai aprovar mesmo. Pega aí, mas eu vou fazer aqui o vídeo. Pega aqui o mais ele. Pega aí para nós pesar agora. Olha, pessoal, vai colocar aqui na balança. Eles improvisam aí esse caixote e dá tudo certo. Vamos ver aqui. Vamos ver a máquina contando ali. E aí? Chegou a marca de quantos quilos? Tá rodando. 91. 91? É. Vai tirar. Então o senhor errou na contagem, não foi? 91 quilos? Ah, sim. Vai ter o desconto da balança agora. 91, pessoal, com a engarinha aqui, com o caixote. 44. Deu quantos quilos? 44 quilos. O senhor perdeu por um quilo. Foi. O senhor falou 45. Foi. O senhor é bom. Tem uma base boa, viu? Pronto, pessoal. 45 quilos. Aí fica quanto? O valor de quanto? Falou a 13, só sair na... A 13, né? Ó, pessoal, a 13 reais sai o quilo aqui, ó. 45 vezes 13, né? É melhor do que gado. É, melhor do que gado. É. Ele vai embora agora, não? É, vai voltar pra lá, né? Vai, vai. Ele não cai fora, não? Vai não. Amiguinha, abre aí, amiguinha. Olha. Bota ele pra dentro. Bota ele pra dentro aí. 45 quilos. E você vai guiando ele aí, ó. Ô, Fugiu. Faltou 45? 45. Oi, confirmado. É. Você dá 40. E os seus porcos aqui, a partir de quanto? 130, 180. 130? É. E 180? 180. É, vamos mostrar aqui os bacurinhos. Aquele ó, pessoal, se você pretender comprar bacurim, vem para Senador Rio Palmeira. Em Senador é uma feira que você encontra de tudo. Até bainha de foice. Esse menorzinho ali. 130, né? É. E pelo outro, a partir de 130? Não. Tem 4 aí nesse preço, 3 a 180. 180, né? É. Toda feira? Toda feira. É uma feira bonita. Valeu. Valeu, bom negócio, amigão. Viu? Obrigadão. Conta a bater. Ah, obrigado. Olha. Eu já ia ali. Passar. Rapaz, é muito porco hoje, viu? Bom. Bom dia. Bom dia. E hoje já descolou? Já, você é doido, já logo cedo. Logo cedo foi? Tá bem, rapaz. E tu tem porco aqui a partir de quanto? 170, 180, 200. Todo preço? Todo preço tem aqui. E esse porcão aí que tá encostado na... 450. Na baia? 450. Quase 150? Tá bem, rapaz. Vê quanto tá nele? Aí. Tem muito porco. Você pretende comprar um porquinho aí para criar e ganhar dinheiro, pessoal? Vem para Senador. É só fazer um chiqueirinho aí de cimento, cimentar tá direitinho, colocar ele no chiqueiro. Com pouca coisa, alimenta ele e ganha dinheiro. Mas daqui você um leva dia. Seu dinheiro, você não sabe disso? É? Valeu, meu irmão. Valeu.
E você, tá comprando um porquinho? Tô só olhando. Tá só olhando. Tá certo. E o senhor tá comprando um porquinho? Não. Tá não. É negócio mais rocavarinho, a gente conta e tá segurando. É o quê? Vai pra essa branca aí do preço, né? Rapaz, é muito porco aqui em Senador, minha gente. Venham pra cá. Comprar o bacurim. Valeu, meu irmão. Abraço, bom negócio pra vocês. Valeu, e você, tá comprando porquinho? Tô não, trouxe feijão hoje. E foi? Foi. E tá quanto a saca de feijão? 350, Rosinha. Ó, o Rosinha, né? É, Rosinha, é. Ah, bem o Carioquinha. 250. 250, né? 250, até 280 eu vi. Foi. Aí seu nome? Heraldo. De onde? Baixa Taxabeira. É, Senador. Senador de Palmeira, é. Vem comprar um porquinho agora. Vim não, vai vir dar um feira, que eu negocio com ovelha também. Sabe? E é? É. Ah, tá bom, negocio com ovelha. É. Tá bom, põe um abração, viu? Outro. Tá, bora. Vamos lá. E aí, tá fechando o negócio? Quase fechado, né? Tu tem porco aqui a partir de quanto? 350, 300, 400. Todo preço? Todo preço. Quem tá comprando o rapaz ali? É, o rapaz ali. E a diferença tá quanto? Ele tá dando uma olhadinha logo. Qual é o seu nome? Cleito. De onde? Tapera. Ô Cleito, toda feira? Toda feira, todo Senador. Senador e do Riacho. Quem pretender comprar bacurim e porco gordo é com o senhor? É, com o Cleito. Chega pra loja. Liga o telefone. 981-836463. Ligue e venha comprar um porco gordo pra sua festa. Pra sua festa, matar com meio assado, né? Assado. Cerveja. É, cerveja. Tá bom, bom negócio, viu? Não, você também, obrigado. Tá, valeu. Ó, pessoal, porco bom aqui. Qualidade. É, porquinho de qualidade. Venham pra aqui, pra Senador Rio Palmeiro, fala com o Cleio, né? É, com o Cleio.